Lareira a gás modelo Kawa disponível na Empório do Lazer. Acionamento com pilha, não necessitando de ponto de elétrica. Você consegue estar controlando a altura da chama. Já acompanha os cristais azul e acompanha também pedra vulcânica, caso você não queira utilizar o cristal. Conta também com um sistema ODS, na qual ele detecta a falta de oxigênio no ambiente e uma válvula corta o fornecimento do gás, garantindo segurança para a sua casa. Lareira a gás Kawa disponível em 120 centímetros.